as janelas da sala dos professores do prédio da EAD abriam para a Praça do Relógio. E era um gramadão, né? E a gente botou nariz de palhaço e a gente veio andando pelo gramado escondido. E um primeiro aluno entrou pela janela, só meio corpo, assim, com aquele nariz de palhaço, um cara muito sério. E uma primeira professora fez: ah, que susto! E aí começou a ficar um climão, porque aí o outro aluno, aí veio.